Chasing butterflies in Pasadena, tossing shells to the blue. Like you drive gelato to mood, I know you're ready on cue. Starlink was built by midnight, there'd be no strife. Take a slow ride, I got no sign of the future. If the stars right, then there's you here. In my villa, villa, yeah. Leave the pink, little killer, no cam. Toss the stones like pillar, pillars, yeah. If you blink it all, come back in flashes. See the trees in my villa, villa, yeah. Leave the pink, little killer, no cam. Toss the stones like pillars, pillars. Já começamos a limpar os cômodos. Meu pai tá limpando. Minha mãe tá limpando. E o Felipe tá pintando desde ontem. É, a gente dá pra utilizar. Aqui já tá praticamente limpo. Que beleza, que diferença. Nossa, depois tem que fazer um antes e depois. Chega a ficar mais claro o quarto. Eu e minha mãe, a gente esfregou ali fora também. Limpamos as portas por fora, a varandinha. Vou mostrar pra vocês. Esse quarto aqui nem se fala, né? Tá uma bagunça. E a varandinha tá quase perfeita. Limpamos as portas, as janelas. Claro que depois vou ter que dar uma esfregadinha, né, pra poder sair melhor. Tem umas manchinhas na parede também que a gente quer tirar. Mas já tá quase tudo encaminhado. E agora a gente vai... Meu pai tá dando uma limpadinha aqui no banheiro. E agora a gente vai vir aqui pra sala pra poder varrer, passar um pano. Porque a pintura também a gente já terminou. E é isso. Acompanha aí esse passo a passo. Starlink was built by midnight. There'd be no strife. Take a slow ride. I got no sign of the future. If the stars right, then there's you here. Olha só, gente, a diferença que dá no ambiente. Já varri. É claro que tem muita coisa pra fazer ainda, né? A gente tem que dar uma boa lavada nesse chão. Tá bem sujo o chão. Ainda falta tirar as fitinhas, esperar a parede secar. Mas olha só como já dá uma boa diferença. Até no, na claridade do ambiente, né? Mesmo sem luz. Com as paredes já pintadas. Outra coisa, né? Depois que limpar tudinho, vai ficar mais bonitinho ainda. No capillaries and monocues. No second guessing modern views. What's your point of view? Is it Frank, MGMT, electric feeling nature? So please don't get complacent, I'm amused. Hope my interests don't confuse you. But I like to test the waters before I dive. I'm in search of something new. Unfamiliar to my eyes. Lately earth been standing still. I've been looking for the motion. Got a two room flat with your girl for the moment. Got a new plug, need a day night to show him off. Got a neighbor who complains. A gente vai dar um jeito agora na cozinha. Tá toda essa bagunça aqui, tem que dar uma lavada bem firme nessa cozinha, porque ela tá bem suja. Então, tá vendo? O chão tá bem sujo, mega sujo. Tem essa parte aqui da lavanderia também, que tá precisando passar, lavar, né? Pra lavar, esfregar as paredes. Tá tudo bem sujo. Meu pai tá lixando aquela parte pra gente poder terminar de pintar. Chasing butterflies in Pasadena, tossing shells to the blue. Like you drive gelato to mood, I know you're ready on cue. Starlink was built by midnight, there'd be no strife. Take a slow ride, I got no sign of the future. If the stars right, then there's you here. Villa, villa, yeah. Leave that pink, little killer, no cam. Toss the stones like pillar, pillars, yeah. If you blink it all, come back in flashes. See the trees in my villa, villa, yeah. Leave that pink, little killer, no cam. Toss the stones like pillars, pillars. So what's your point of view? No capulets and monocues. No second guessing modern views. What's your point of view? Is it Frank, MGMT, electric feeling nature? So please don't get complacent, I'm amused. Hope my interests don't confuse you. But I like to test the waters before I dive. I'm in search of something new. Unfamiliar to my eyes. Lately earth been standing still. I've been looking for the motion. Got a two room
flat with your girl for the moment. Got a new plug, need a day, night to show him off. Got a neighbor who complain about her smoking on the loft. Gotta leave my son up, little demo a la carte. Would've died for this life at 16. Yeah. All the things you see on the big screen. Trees in my villa, villa, yeah. Leave that pink, look killer, no cam. Tossing stones like pillar, pillars, yeah. If you blink it all, come back in flashes. See the trees in my villa, villa, yeah. Leave that pink, look killer, no cam. Tossing stones like pillar, pillar. Bom, pessoal, vou mostrar pra vocês agora o resultado que ficou, né? Nessa primeira limpeza que a gente fez. E também na pintura, né? Porque agora as paredes já estão mais sequinhas, então de fato dá pra ver melhor. Aqui a parte da sala, olha como tá tudo bem branquinho, bem bonitinho. A cozinha também foi uma parte que mudou muito depois da limpeza. Claro que a gente ainda não organizou essas coisas que estão aí em cima, né? Mas já dá pra ver como os azulejos estão todos bem branquinhos. Chega, estão refletindo a janela, né? A claridade da janela. Já finalizamos também o corredor, lembra que foi preciso lixar? Tudo bem branquinho. E agora chegamos no quarto, né? Que foi uma das partes que mais me impressionaram, assim, lógico, depois da sala. Porque olha essa claridade, gente. O quarto, ele realmente ficou bem mais claro do que do início. Como vocês podem ver no vídeo aí de baixo, nós mostramos como estava o quarto antes. E olha só, com as paredes pintadinhas, como eu falei, o ambiente, ele chega a ficar mais claro, né? Bem mais iluminado também. Dá aquela sensação de limpeza realmente, como tá tudo pintadinho, tudo bonitinho. E depois da limpeza também melhorou bastante, né? Agora chegando aqui na varanda, vocês vão conseguir observar nitidamente a diferença do chão. No vídeo em que nós mostramos, quando visitamos aqui o apartamento, a gente mostrou como que estava a questão da varanda, né? Bem suja, bem empoeirada, afinal a casa já estava fechada há bastante tempo. Então assim, uma mudança drástica na varanda também. E agora o banheiro, que também ficou até mais claro depois da limpeza. Quero agradecer a meu pai por ter se esforçado tanto em nos ajudar. Aos meus pais, né? Porque minha mãe também, ela limpou a varanda, ela me ajudou bastante com a limpeza dos quartos também. Então assim, a ajuda que eles nos deram foi fundamental para que a gente pudesse concluir essa etapa difícil. Bom, gente, estamos vindo finalizar o vídeo. Estamos vindo não, o que restou de nós. Eu já tô preparado pro carnaval. A gente tá quebrado de cansado, mas conseguimos finalizar lá. Finalizar entre aspas, né? Conseguimos terminar a pintura e conseguimos fazer aquele faxinão pesado mesmo. Graças a Deus, meus pais foram lá ajudar a gente, porque adiantou muito o trabalho, né? Meu pai também fez as instalações elétricas lá, colocou os bucais e tal. E nos deu esse help aí na hora da limpeza, porque... Tô até lerda. Mas não é por causa disso, não. Porque nos ajudou muito a acelerar esse processo aí, né? Porque só nós dois mesmo, pra pintar tudo e depois limpar, com certeza a gente não acabaria hoje. Se não fosse a ajuda dos meus pais, com certeza a gente não acabaria hoje. Então assim, graças a Deus a gente conseguiu terminar. Fora isso, é só acrescentar alguns detalhes que a gente pensou em fazer lá. Inclusive, fiquem ligadinhos aqui no canal, porque provavelmente em breve a gente vai trazer um vídeo mostrando o que nós vamos fazer naquela parede lá, que nós não pintamos. E apartamento novo, né? Tá tudo branquinho. Eu vejo como uma tela em branco pra gente poder fazer tudo que a gente quer antes da mudança. Nossa, eu tô... O bagaço, sério, tô bagaço. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam da pintura, né? Como que ficou lá o apartamento, se vocês gostaram das paredes branquinhas. A pintura ficou top, a gente conseguiu finalizar bem. Logo, logo a gente faz um tour pra vocês conhecerem melhor o apartamento, todos os cômodos. A gente tava só aguardando a pintura pra poder mostrar o AP. E se vocês estão precisando de um serviço de pintura... Não nos contrate. Então é isso, gente. Deixa o like aí pra ajudar a gente com a divulgação do nosso canal. E até o próximo vídeo. Tchau! Thank you.